eu já me conheço muito bem e sei o que, que eu gosto. Então, às vezes, numa competição, eu sei o que fazer. Se eu caio bem na ponta, se eu caio mal na ponta, se tá ventando ou não, se tá com o sol, com nuvem, sem nuvem, tudo isso aí você já vai ajustando com o tempo. E eu procuro olhar sempre por esse lado. Eu tenho experiências boas de chegar entre os melhores do mundo. Eu tenho experiências muito ruins de estar entre os piores numa competição. Tem muita coisa boa, tem algumas coisas ruins também. Eu me apego sempre às coisas boas. As ruins eu sei que tem, mas eu nem dou bola. Essa experiência ela é muito importante. Saber lidar com diversas situações. A minha vida ela se confunde com o esporte, com saltos ornamentais. O esporte trouxe uma coisa muito bacana, que ela trouxe uma responsabilidade muito grande para mim desde cedo. Desde pequeno eu tinha essa noção de que eu preciso trabalhar para conseguir alguma coisa. É o esforço meu que vai me levar a algum lugar, o que eu quero. Eu quero isso. Então, a partir do que você quer, eu sabia mais ou menos o que eu precisava trabalhar. Desde pequenininho eu já aprendi bastante com os saltos. Me ensinou a superar rapidamente também a questão de, ó, caiu, levanta e segue a vida, bora. Errou um salto, esquece e vamos pro próximo. E a vida é assim também, muitas vezes tem momentos ruins que acontecem e a gente tem que superar. Saltos hoje é a minha vida, total, total. E espero que continue assim por muitos anos. When the dive goes perfectly right, the entry through the water, that's the best feeling, especially because you know when it's gone well. And if you come up and you can hear applause after your dive, that's one of the best feelings. In 2011, I was struggling to make it into the British team, never really getting picked. But my age group was quite strong, and there are many good 3-meter divers in England. And my coaches thought I had a really good chance of making it to the Olympics if I worked hard and got experience. So they suggested that I maybe switch to a different country. So I had the choice of Great Britain, Jamaica, and then Barbados because my mum's from Barbados. So I chose Jamaica in 2011 and I haven't looked back. There's 29 divers at the Olympic Games and they're all obviously great divers because they've qualified their spots there, and the weather conditions are going to be difficult, similar to here. It's going to be cold, so whoever deals best with the cold is going to come out the best. So I think the whole field is my most dangerous opponent, and I've just got to do what I know I can do and deal with the conditions the best I can. A dedicação, o comprometimento que você tem com aquilo que você está fazendo é muito importante. É o que vai te levar ao sucesso ou ao fracasso. É isso que você quer? Se dedique. Vai ter que abrir mão de coisas? Com certeza. Ou isso é outra coisa que o Salto me ensinou. Para você ter alguma coisa, você tem que abrir mão de outras. Não tem como ter tudo. É impossível. Maior o seu objetivo, proporcional ao número de coisas que você vai ter que abrir mão.